Rapaziada, se você estiver precisando de pneu, vai lá no site da Pneu Store e coloca o cupom DUB. Você ganha 5% de desconto, mais 15% no Pix ou 12, não, 10 vezes sem juros, fechou? Vai indo lá pra frente. É a Mansory. É, mas tá com kit leve. Kit leve. Que kit leve, olha aí, Derek. Só tem alguns detalhes no para-choque, na saia e de aerofólio. Ué, e só nós também. Você sabe falar melhor. É a única Ferrari que tem kit Mansory no Brasil, não é? Sim, é a única. Sai da rua, rapaziada. Ah, me escutaram. Você chamou de Dacia, o Alfa Romeo, o Barata deve estar se retirando em casa agora. Esse filho da puta desse japonês falou que o Alfa Romeo era o Dacia. Nossa, os detalhes azul, velho. Muito louco. Vou pegar ela saindo, né?
bagulho lindinho, velho. Nossa senhora. Vai parar nem foda. Ô, viado, correu à toa. Mano, que raiva, velho, que raiva. Por que a gente tinha que ter um trânsito bem aqui agora, velho? Se liga, tá. Ela veio por ali e tá tendo esse trânsito aqui, ó. A gente teve que esperar o trânsito acabar e deu o time certinho dela dar a volta e passar aqui, mano. Mas que da hora, velho, consegui pegar ela. E de verdade, mano, que carro absurdo. Quando que você ia imaginar ver um Dodge Viper desse na Avenida Europa? Sem contar, mano, que ele é nostálgico. Comenta aqui embaixo em que jogo que ele aparece, hein. Cansei, velho. Meu irmão! Como é que tá o áudio aí, rapaziada? Aí, ó. Tira a print da tela agora, hein? Ele é um 240 com a frente de 14. A galera comentou no outro vídeo, acho que é Slate. E me tira uma dúvida, você lembra qual que era o motor? Se era um J ou 2J? Um J. Thank you.
vaga ali, ó. Do onde tá a moto do Matheus. Sabe a raridade que é esse Uno, velho? Nossa, qual que é lindo, mano? Na minha época, quando eu tinha, sei lá, uns 13 anos, 14 anos, eu comecei a rolê de carro. Um amigo do meu primo tinha um desse. Era, tipo, na época, tudão. E não abria com a capô. Olha! Também você. Mano do céu. Quando que você imaginar uma cena, uma. Passat verde não era da Auto Super? Era bem parecida. Acho que não era essa não. Acho. A caixa
dois Fusca, viu? Você vai que tem um azul. É. Nosso terceiro já, né? Tá, tá sim, tá. Ah, 320 é igual a mim. Ah! Nossa senhora! Esse é o verdadeiro carro do rato lá. Aqui que achou que era o Alfa Romeo. Só um. Vai. Ninguém achou que era o Alfa Romeo de A1, velho. Nossa. Eu achei de longe. Bonzinho, véio, sei lá. Caraca, mano. Você... É com body kit, velho. Parece? Tem body kit? Pera. Vai de body? O bagulho é mais de body, né, meu? Mas eu não sei se é ou é de fábrica. Mas... É Liberty Vaux. Nossa,
É a Roma, eu acho. Não, eu acho. Eu não tenho super carro, né? A cada legendária, filho da puta, tá aqui. É. Tem uma que é uma nova, acho que 290, uma coisa assim. Parece uma Dodge Ram dos anos 50, velho. Eu achei que era uma Montana. Precisa empurrar? Boa aí, cara. Bora, bora. Vem, cara. Entra no carro, Eric. Lindão, pode deixar. Clockwise spinners, holla at your boys. Out window. I see. Something. Yeah. Oh man.